Mãos à obra, Quirinópolis! Hoje nossa parada foi aqui no Jardim Progresso, onde pela primeira vez em muito tempo, Quirinópolis está vendo nascer uma política habitacional séria de verdade. É que o governo do estado, em parceria com a prefeitura de Quirinópolis, está construindo aqui nesse setor 100 casas que serão entregues a custo zero, para entregar moradia de verdade, com dignidade para a nossa população. E hoje a gente vai conseguir mostrar por dentro como é que estão ficando essas casas. E quem vai vir com a gente nesse tour é o Cícero, engenheiro de qualidade desses projetos. Bora lá, Cícero? Ah, bom dia. A gente pode dizer que isso daqui é realmente a realização de um sonho, não é? Sim, sim. Eu creio que as famílias ficam muito felizes ao ganhar uma casa dessa, né? Uma casa com segurança, uma casa bonita. Isso é um presente maravilhoso para a família, né? E sem contar a qualidade e a rapidez, né, no processo construtivo, né? Levando em consideração a qualidade, então é bem vantajoso, né, para as famílias que são presenteadas com uma casa dessas, né? Então, hoje, nós podemos dizer que a gente está bem avançado, né? Estamos trabalhando o máximo possível para entregar um resultado com qualidade e segurança, né? Que é o mais importante, né? Não adianta ter qualidade se não tiver segurança, né?